Fala rapaziada, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês sim, esse teclado da Aku insano. Olha esse teclado aqui rapaziada, é um teclado Rapid Trigger que tem muitos mods de fábrica, o que deixa a acústica desse teclado simplesmente perfeita. Esse teclado aqui é o Aku Year of Dragon Limited Edition, então é uma edição limitada da Aku e eu vou trazer pra vocês em primeira mão esse teclado aqui simplesmente incrível, que com certeza você vai querer ter em casa, apesar de ser um teclado premium, e sim, ele é um pouco acima do preço, mas é um teclado realmente muito parrudo. Vamos agora com o unboxing desse teclado aqui. Opa, eu tô aqui para relembrar vocês da Black Friday da LR Games, a melhor loja para você desbloquear o seu Nintendo Switch. A Black Friday vai ocorrer até 9/12, então não perde tempo, qualquer modelo de Nintendo Switch está saindo por R$399, realmente o melhor preço do mercado com a melhor qualidade possível para você desbloquear o seu Nintendo Switch. E se você desbloquear o seu Nintendo Switch com a LR Games nessa Black Friday, você vai estar concorrendo ao Nintendo Switch Lite edição especial Hyrule. Realmente está valendo muito a pena você desbloquear o seu Nintendo Switch com a LR Games. Além da qualidade, você também tem vários benefícios. E se você desbloquear o seu Nintendo Switch com a LR Games também na Black Friday, você vai ganhar brindes. Não perca tempo, porque essa é a última oportunidade do ano de você desbloquear o seu Nintendo Switch com a melhor loja do Brasil. Então, como vocês podem ver, esse aqui é o teclado e eu vou mostrar pra vocês agora no unboxing aqui como que ele é. Cara, simplesmente incrível esse teclado aqui. Vamos fazer o unboxing dele agora, né? Caramba, vamos virar aqui e como vocês podem ver, já tem aqui o símbolo da Aku, né? Em dourado, é um gloss dourado, muito lindo. E bora lá pro unboxing desse teclado aqui. Vamos abrir aqui a caixa dele, rapidinho. Então, em 3, 2, 1, vamos abrir o teclado. E como vocês podem ver, ele faz um suspense, né? Vamos tirar aqui esse isopor daqui, né? E como vocês podem ver, o teclado já tá aqui, cara. Olha que teclado lindo. Além de vir com essa proteção aqui, que é muito boa, para se você come na frente do computador, você pode colocar isso aqui em cima do seu teclado e proteger seu teclado de qualquer sujeira. Porque para quem tem teclado mecânico sabe que se entra sujeira dentro do computador é um inferno de tirar. Mas agora a gente vai tirar aqui o nosso tecladinho, que cara, olha isso, meu Deus, ele é muito pesado, mas isso passa uma sensação premium insana. Olha isso rapaziada, olha como que esse teclado é robusto, olha como que ele é bonito. Aqui parece que ele tem cobre, sabe? É realmente muito bonito esses símbolos aqui, tudo remetendo a tipo o ano do dragão e tal. Olha que coisa linda, rapaziada. Eu vou dar um close aqui pra vocês. Ele tem aqui o knob de volume, as teclas são em PBT, então olha a digitação desse teclado aqui. Eu vou mostrar pra vocês agora a digitação desse tecladinho aqui pra vocês. Então vamos lá. Sim, esse teclado aqui, ele é Rapid Trigger, ele tem sim um switch óptico, né? Então ele não é um switch mecânico, isso é simplesmente incrível, de verdade mesmo. Dá outra sensação para os jogos, fica muito mais rápido os seus movimentos, porque você pode ajustar a pressão dos cliques com o switch óptico, né? Além de não dar problema, porque ele é óptico, então não vai dar problema, isso é simplesmente incrível. Então ele é todo feito em metal, como eu já falei. Ele tem esse knobzinho de volume que também é feito em metal. As teclas dele são em PBT, com uma qualidade muito boa. E sim, eles são em double shot, como vocês podem ver aqui, eles são em double shot. Então o que deixa uma qualidade ainda melhor. E o switch dele é esse daqui, ó, é o Yellow. O Creamy Yellow Magnetic, eu acho que é esse o nome dele. Cara, esse switch aqui é simplesmente incrível. Para você que joga competitivo, esse switch aqui você tá realmente no céu se você estiver jogando com esse teclado aqui. Como vocês podem ver, ele sim é um teclado modificado, né, que tem muitos mods de fábrica. Eles se importaram em trazer um teclado gamer, mas que tem bastante mods de fábrica. Então, como vocês podem ver, a gente também tem aqui uma faceplate, né, uma outra faceplate, se você quiser trocar, o que é simplesmente incrível. A gente também vai pegar aqui para vocês verem uma caixa, né, tem essa caixinha aqui, tem uma caixinha com algumas coisas que tem aqui, né.
vamos abrir essa caixa e ver o que tem dentro. Como vocês podem ver, tirando aqui, a primeira coisa que tem são keycaps extras em PBT, só que em outras cores, se você quiser mudar a aparência do seu teclado, né? Uma coisa muito da hora. Como vocês podem ver, tem mais coisas aqui, tem mais teclas extras, né? Tem mais keycaps extras com uma qualidade absurda. O PBT é realmente o melhor plástico que tem para acústica de teclado. Além de ter também o famoso cabo coiled, né? Olha esse cabo, cara, cabo lindo, com uma qualidade também muito boa. Ó, como vocês podem ver, ele é USB-C, né? Aqui ele é em dourado, né? Tipo, é banhado a ouro. Muito lindo, cara, esse cabo aqui dá um charme também pro seu teclado. Realmente vale muito a pena pegar esse teclado se você tem grana para gastar e investir nesse teclado aqui, né? E se você joga competitivamente, além de ter um teclado muito lindo para poder agregar com o seu setup. Esse teclado aqui realmente, cara, me impressionou, porque, meu Deus, é muito bonito. Além também de ele vir com os famosos, né, removedor de switch e removedor de keycap aqui também, para você poder, né, trocar as keycaps que já vem aqui, né, essas keycaps aqui, você poder trocar. E também se acontecer alguma coisa, estragou algum switch, ou você quiser trocar de switch, você pode trocar aqui, né, com o removedor de switch. Realmente bem completinho que vem com ele, né, vem bastante coisa. E como eu falei, esse teclado aqui, ele vem com muitos mods de fábrica. Ele vem com gasket mount, os estabilizadores dele são lubados de fábrica, ele tem switches pré-lubados de fábrica. Realmente foam mode, tape mode, tem tudo aqui para você ter a melhor digitação possível, mas eles te dão uma liberdade para, se você quiser colocar mais coisa ainda, mais mod, você pode, e isso é muito legal. E também eu vou mostrar para vocês aqui, né, o RGB do teclado. Olha isso. O RGB, ele não passa tanto, mas, cara, é um RGB muito bonito e que só agrega. Ele, tipo, não é muito chamativo, mas eu acho muito bonito isso, porque, tipo assim, deixa uma vibe realmente muito premium e clean. Porque, assim, na verdade, o teclado, ele já é bem robusto, ele já é bem enfeitado, ele é todo pintado aqui, né, na parte de metal, as teclas são todas pintadas. Mas ele ainda tem um aspecto clean, né? Ele não é muito exagerado no design dele. Ele é um design bem clean, com uma bordinha aqui em dourado, aqui atrás também dourado. É só aqui na frente mesmo que é mais enfeitado pelo ano do dragão. Mas, cara, realmente o RGB é muito bonito, o teclado é muito robusto, ele é muito pesado. Ele realmente é de metal, como vocês podem ver. Ele não cede, ele não dobra nem um pouquinho. Isso aqui é insano, rapaziada. E esse daqui é o famoso teclado da Accu, né? Rapid Trigger, o topo de linha da Accu. Cara, esse teclado aqui é simplesmente incrível, de verdade mesmo. Eu realmente gostei muito dele. As minhas primeiras impressões foi incrível. Eu dei uma jogadinha e realmente o switch óptico dele é outra coisa. É realmente algo premium mesmo. E eu acho que o vídeo de hoje era mais ou menos isso, rapaziada. Sim, eu já saí do meu trabalho. Eu tava gravando esse vídeo no estúdio onde eu trabalho, né, no caso. Eu tô me olhando aqui, por isso que eu não consigo olhar pra câmera. Eu tenho um déficit, eu só consigo ficar me olhando quando eu consigo me ver. Eu tô na câmera frontal. Mas é isso, esse foi o vídeo, esse foi o mini review. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês puderem deixar o like, se inscrever no canal, e se vocês puderem virar membro também, vai me ajudar demais. Mas se vocês não tiverem grana pra virar membro, não tem problema. Deixa o like e compartilha pra todo mundo, que já vai estar me ajudando demais. E é isso, rapaziada, até o próximo vídeo. Valeu e falou!